extrato. Continuação do audio tutorial. Os meus documentos. Estão lá para a direita? Coleção de corpos. Todos os itens. Coleção de corpos. Ah, não falei em todos os itens. Interrompi a meio. Todos os itens. São todos os itens que nós tínhamos aqui dentro do Willet aí. Para a direita, compartimento de armas. Todas as armas que eu tenho. Compartimento de munições. Todas as munições que eu tenho. Compartimento de explosivos. A de explosivos. Todos os explosivos que eu tenho. Compartimento de roupas. A de roupas. Todas as roupas que eu tenho. Compartimento de comidas e bebidas. Comidas e bebidas. Toda a comida e bebida que eu tenho. Compartimento de documentos. De documentos. Todos os documentos. E aqui sim, vejo se eu tenho passagens para outros sítios ou não. Passagem para Belique 4. Oh, tem 4 passagens para Belique. Passagem de trem para Belique 4. Que tem 4 passagens de comboio para Belique. Passagem de trem para Santa Bertalina. Para Santa Bertalina, que eu tenho quantas? Passagem de trem para Santa Bertalina 4. Tem 4. Passagem de ônibus para Belique 4. Autocarro para Belique tem 4. Passagem de ônibus para Terminal Mar 4. Ônibus, autocarro para Terminal Mar, penso que é onde eu estou agora. Passagem de cruzeiro para Copacabana 4. E passagem de cruzeiro para Copacabana tem 4. Copacabana, credo, tenho 4. Passagem de cruzeiro para Mortalândia 4. Para Mortalândia. Ah, não, eu estou na cidade de Mortalândia, pessoal. Nós, na escola, como é Mortalândia. Eu tenho 4 para voltar a falar aqui para cruzeiro. Passagem de cruzeiro para Copacabana, passagem de cruzeiro para Mortalândia. Portanto, eu como estou no Porto, vou para Copacabana. Eu tenho aqui 4, portanto, eu tenho 4 e eu posso ainda realmente ir para Copacabana. Vamos para Copacabana, pessoal. Vou sair aqui de Mortalândia e vou para Copacabana. Se não tivesse nada para nenhum tipo de viagem para fazer, vou andar seta para a direita devagarinho e vou cortando aqui os diálogos. Pessoal, vocês não quiserem ouvir sempre o que vai acontecendo ali, vocês quando aparece alguma mensagem de outros, bom, pressionem control, interrompem ali a mensagem, voltei a interromper. Loja de conveniências. Tem aqui uma loja de conveniências. Com ela não funcionou. Loja de corpo de Mortalândia. E aqui diz Porto. Loja de conveniência. Porto de... Vou andando para a direita, aqui no Porto de Mortalândia. Pessoas fazem corpo de Mortalândia. Pessoas fazem fila aqui para comprar suas passagens. Tem que precisar fazer fila para comprar nossas passagens, mas nós não queremos fila. Temos sempre prioridade porque nós somos assassinos profissionais. Credo. Vamos aqui andando para a direita. Acho que já passei. Porto de... Pessoas fazem fila aqui. Ainda. Tem uma fila. Guichê para. Está aqui, olha, já ouvi. Pessoas fazem. Guichê. Guichê para compras de passagem. Para comprar de passagem. Aqui se eu pressionar L, neste caso não é enter, aqui não é L, é enter. Escolha para colocar o que você deseja passar. Está aqui para nós comprarmos os nossos bilhetes. Cruzeiro para Mortalândia. Posso comprar neste momento cruzeiro aqui. Para Copacabana. Voltar. O cruzeiro para Copacabana. Cruzeiro para Mortalândia. Ou para Mortalândia. Cruzeiro para Copacabana. Eu vou comprar para Copacabana. Cabana. Você entrega 10 reais e recebe passagem e de cruzeiro para Copacabana. Não tinha que comprar, que já tinha 4, mas ainda assim comprei. Fico com 5, não há problema nenhum. Para vocês verem, pronto, comprei. Agora, ando tudo para a direita. Atraca. Até chegar uma altura que ele não anda mais. E diz, atraca de embarque e desembarque. Atraca de embarque e desembarque. E vou dar Enter. Porto e já entrei na parte de embarque. Continuo a andar para a direita. Avanço. E aqui já estou no sítio onde tenho o navio. Isto é excepcional, pessoal. Isto é excepcional. Olha aqui o mar. E agora, cheguei ao fim de tudo, dou Enter. Porta de saída, você. E entrei no barco. Apolo foi mochilado de lá, vem Rafael, foi mochilado, foi mochilado, Clint, Apolo foi você, Clint bateu você, entra aqui, no navio, o transatlântico parece ser muito luxuoso. Estou no transatlântico já, vai para Copacabana. Nunca se esquecem, eu fiz agora shift ponto para ir para o fim das mensagens e vírgula andei para trás. Tinha muitas mensagens de outras pessoas que foram participando e estava ali também a minha mensagem. Boa. Eu já estou aqui na proa do navio. Vou andar tudo para a esquerda. Boa, escada para o convés. Escada para o convés. Vou subir lentamente para cima, nas setas. Convés, escada para o convés dos alojamentos. E diz convés dos alojamentos. Aqui não tem nada, vou andar para a esquerda, para as duas para a escada, vou andar para cima. Isto aqui, pessoal, esta viagem ainda demora um bocado. Portanto, eu vou-vos mostrar uma coisa interessante enquanto a viagem não se chega. Só quando o barco fizer tu é que nós chegamos. Convés do cassino. Portanto, detrás desta porta de vidro, entretanto, eu estou no convés do cassino. Tem aqui um casino. O que é que nós temos aqui no casino, pessoal? Olha a super surpresa que este pessoal da mega dimensão nos preparou. Aqui dentro do casino tem vários jogos onde nós podemos apostar realmente o nosso dinheiro, ganhar ou perder. E muitos destes jogos vocês vão reconhecê-los até. Estou a andar devagarinho, com a seta para a direita. Está uma mesa aqui já. Clint foi mutilado. Tuc, tuc.
Dado da sorte. Dado da sorte. Vamos jogar o dado da sorte. Vou dar. Bem-vindo ao dado da sorte. Enter. O número que terá que acertar será 2. Eu tenho que acertar no número 2. Então quer dizer que eu tenho um sexto de acertar neste jogo. Não é nada bom. Vamos pressionar H aqui. Para definir a quantidade de coins que deseja apostar, pressione 1, digite o valor inteiro. Aí está, são as instruções. Vamos então pressionar 1 para dizer quantas moedas eu quero apostar. Quantos coins você quer apostar? Para pôr 1000. Ai Jesus, não deu para apostar tanto, mas já está, 1000. 1000. Agora. Dragonsalvo matou meu pistoleiro. Quantos coins você quer apostar? Cancelado, o valor para apostar tem que ser de 500 a 1000. Você deve definir a quantia que irá apostar. Você deve definir a quantia que irá apostar. Para definir a quantidade de coins que deseja apostar, pressione 1, digite o valor inteiro. Dragonsalvo matou meu pistoleiro. Vamos então pôr outra vez aqui. Quantos coins você quer apostar? 500 então. 5, 0, 0 e enter. 1500. Dragonsalvo matou meu pistoleiro. Então. Dragonsalvo matou meu. Para definir a quantidade de coins que deseja apostar, pressione 1, digite o valor inteiro. Ativas desconectadas. Por acaso este dado da sorte hoje nunca é nada comigo. Já consegui jogar nele, mas hoje não estou conseguindo. Quantos coins você quer apostar? Aqui se grita, volta a matar 4. 5, 0, 0. Claro, o valor para apostar tem que ser de 500. Você deve definir a quantos coins você quer. 1, 0, Dragonsalvo 0, 0. Dragonsalvo lançando os dados. Nascei agora. Você tem outra chance. Aqui se grita, lançando os dados. Boa, você acertou. Aqui se grita, e na próxima vez venha com mais gente. Dragonsalvo matou meu pistoleiro. Tínhamos mais do que uma chance. King Stunt. Aí está, na segunda chance consegui buscar 2 e ganhei dinheiro. Vamos então, para mais um jogo. Pedra. Converso cassino. Pedra, papel, tesoura. Este pessoal é o famoso jogo de pedra, papel, tesoura. Vou dar enter nele. Um para pedra, dois para papel, três para tesoura, S, C, A, A, para... Fazer a H para vermos as instruções. Aí não tem. Vou pressionar então, um para pedra, dois para papel e três para tesoura. Isto significa o quê? Se eu escolho realmente pedra e outra pessoa escolhe tesoura, eu ganho, porque a tesoura parte-se na pedra. Mas se for papel, estou tramado que me embrulha. Portanto, vamos ver a minha sorte. Eu vou escolher pedra, vou escolher Converso não cassino, pedra, papel, tesoura. Escolha 1 para pedra, 2 para papel, 3 para tesoura, o S, C para sair, espaço para definir a quantidade. 1. Pode logo estar empatando. 1. 2. Os jogos não querem nada comigo hoje. É por estar a fazer audio tutorial. Vou então sair daqui. Vamos para outro jogo. Este jogo não quer nada comigo, mas teoricamente 1, 2, 3, escolhe pedra, ou papel ou tesoura e depois vemos a sorte que nós tivemos. Farkle. O Farkle. Converso mais um jogo. Blackjack ou 21. O Blackjack, gosto muito e gosto imenso deste. Vou entrar no Blackjack. Jogo Blackjack ou 21. Vou pressionar H para vocês saberem como é que isto funciona. Para definir a quantidade de coins a ser apostado, pressione 1. Saber a quantidade de pontos seus e do computador, pressione 2. Para parar com os pontos que possui, pressione seta para baixo. Para comprar uma carta, pressione espaço. Nunca... Para iniciar o jogo quando alguém ganhar, pressione enter. Para sair, use escape. Usa uma grita. Para quem nunca realmente jogou Blackjack, nós temos que atingir 21 pontos. Se nós passarmos dos 21 pontos, estouramos e o adversário realmente ganha. Então, o que é que acontece? Vamos então jogar. Se for Dama, Rei e Valete, dá-nos 10 pontos, vá lá. As cartas de 1 a, digamos, 10, dá-nos 1 a 10 pontos. E o objetivo pessoal é ficar mais próximo de 21. E jogamos contra o computador. Vamos então pressionar 1 para apostar. Vou apostar 1000. Dizem, o valor para apostar tem que ser de 5000 a 20000. Projetei uma pique, mas quantos coins você quer apostar? 11 mil, o valor para apostar tem que ser de 5 mil a 20 mil. É um pistoleiro desconectou-se. 5 mil, está certo. Quantos coins você quer apostar? Estou ouvindo mal, Deus. 5, 0, 0, 0. Quando você tirar, tenha como estar jogando. Para isso, vamos utilizar dados de 6 lados. De 4 para baixo, eu começo. Se cair 4 mais, quem começa é você. E quem começa sou eu. Já comecei bem, minha vez. Eu tirei valete de copas. Eu tenho agora 10 pontos. Sou eu. Se conseguir uma valete, conseguiu 10 pontos já. Vou pressionar barra de espaço para a minha primeira carta. Barra de espaço. Você tirou 7 de copas. Você tem agora 7 pontos. Minha vez. Eu tirei 6 de paus. Eu tenho agora 16 pontos. Eu tenho 16. Eu tenho 7. Você tirou 10 de espadas. Você tem agora 17 pontos. Minha vez. Eu tirei 10 de ouro. Eu tenho agora 26 pontos. Eu estourei os pontos. Você ganhou. Ganhamos, pessoal! Mais uma vez, mais uma vez, mais um Blackjack! Não, você não pode parar com essa quantidade de pontos. Vamos então apostar mais 5000. Aposta mesmo. 5000. Vamos sortear quem irá começar jogando. Para isso, vamos utilizar dados de 6 lados. De 4 para baixo, eu começo. Se cair 4 ou mais, quem começa é você. E quem começa sou eu. Já comecei bem. Minha vez. Eu tirei 10 de espadas. Eu tenho agora 10 pontos. Tem 10 pontos. E o barra de espaço eu. Você tirou 8 de copas. Você tem 8. Agora 8 pontos. Minha vez. Eu tirei 3 de ouro. Eu tenho agora 20 pontos. Sua vez. E 20 pontos. Ele já vai ganhar.
Você tirou gama de ouro. Você tem agora 18 pontos. Minha vez. Eu tirei 3 de espadas. Eu tenho agora 23 pontos. Eu tirei 3 pontos. Você ganhou. Fique com o Jardim. Não venha tomar meu tempo de novo, pois nem graça matar. Você tem lá 24. Foi mutilado em massa pela descrição. E arriscou. E eu voltei a ganhar, pessoal. Como estou com muita sorte, quero jogar mais uma vez. Só sai daqui quando perder. 5 mil outra vez. Este é porreiro para ganhar dinheiro, eu não sabia, pessoal. Se nós quisermos começar a nossa aposta, é com seta para baixo, pessoal. Barra de espaço, tiramos a carta com barra de espaço, tiramos as cartas, com seta para baixo, nós fixamos que não quisermos avançar mais. Você tirou 4 de paus, você tem agora 4 pontos. Minha vez, eu tirei 9 de copas, eu tenho agora 10 pontos. Tem 10, barra de espaço outra vez. Você tirou 2 de paus, você tem agora 6 pontos. Minha vez, eu tirei as de ouro, eu tenho agora 11 pontos. Sua vez, aqui em vida, ficar de você tirou 6 de ouro, você tem agora 12 pontos. Minha vez, eu tirei 3 de paus, eu tenho agora 21 pontos. Eu ganhei. Não ganhou, chegou aos 21 pontos, está certo. Tem um ar, está certo, ganhou ele. Pronto, ganhou. Está bem, vamos embora, fiquei chateado. Roleta dos animais. E agora 2 para dizer qual animal que quero, escrever a letra número 1, aqui o valor que quis. E agora o número 2 para escolher o animal. E vou escolher o gatinho. A ver a roleta, minha sorte. É o pistoleiro matou um urso. Muita malta aqui a jogar, pessoal, nós vemos muitas mensagens justamente por isso, porque é o pessoal a jogar. Às vezes realmente interrompem-se essas mensagens com as próprias mensagens do próprio jogo, mas eu preferi gravar com muita malta, também porque eu quero que vocês vejam que há gente aqui, pessoal. E esta gente torna-se aliada se vocês tiverem dificuldade a jogar. O início parece confuso, mas acreditem que não é. E agora andei tudo para a esquerda, saí do, com o enter do casino. Subi a escada e agora estou a subir outra escada aqui que vai para o convés. Estou aqui no convés. Escadas para a piscina. Escadas para a piscina. Então eu vou dar um salto para a direita. Brutal, pessoal. Estou aqui na piscina do Cruzeiro Transatlântico. Olha aqui que maravilha. Ah, vou ter de subir aqui. Tem continuação. Procure a próxima parte.